私はワイリー君の研究には断固反対する。ライト、綺麗事では解決せん問題もあるのだぞ。何と言おうと今は賛同しかねる。分かってくれ。いや、分かるもんか。お前はいつもそうやって俺の研究の邪魔を。ワイリー君、口を慎みたまえ。皆さんも異論はありませんな。では今後はライト君の進めるロボットの思考回路に関する研究に集中することとする。以上、解散。俺は間違っていない。いいかライト、俺は俺のやり方で世間に認めさせてやる。ふん、いまいましい夢を見たわ。こういう時はもう一眠りして忘れるに限らんかもしれんぞ。あの時の研究使えるかもしれん。見ておれライト。Fala aí galera, sejam bem-vindos ao canal Yuluz Gameplay. Aqui quem fala com vocês é Master PA. E nesse vídeo aqui nós vamos estar jogando o novíssimo Mega Man 11, jogo que lançou aí no dia 2 de agosto e que traz de volta o Blue Bomber da Capcom, que estava jogado num canto aí, num ferro velho sujo e imundo aí da Capcom, e eles resolveram retornar com o personagem. Até porque o seu antigo criador saiu da empresa e tentou, né, fazer um projeto chamado Mighty No. 9, que não deu muito certo. Porém, vamos ver como é que vai ser esse Mega Man 11. Já tem uma demo dele aí rolando para Nintendo Switch. Eu não pude jogar, né, até porque eu não tenho Nintendo Switch. Mas agora que o jogo lançou, vamos ver como é que é a história do jogo. Nós já vimos aí uma partezinha de quando o Dr. Light e o Dr. Wily eram jovens e trabalhavam numa faculdade, acredito eu, e estavam fazendo uma pesquisa, e o Dr. Light proibiu aí, deu uma barreirada aí no projeto do Dr. Wily. Vamos ver como é que vai ser, vou estar jogando aqui no normal. ん、異常なし、健康体だよブロックマン。あったぼうよ、オイラ頑丈だけが取り柄だからな。さあ今から現場に行ってがっちり働いてくるぜ。ああ頑張ってきたまえ。ロールや残りのロボットたちは、ブロックマンが終わったでしょ。あとはトーチマン、アシットマン、パイルマン、ナバーマン、ヒューズマン、ズンドラマン、ブラストマン、あと7人ですね。あと7人ですか。博士、ちょっと休憩したいです。何言ってるのライトット、ロボットなのに頼りないこと言わないの。さあ次行くわよ。ロールちゃんは厳しいです。トーチマンさん、診察室に。地震？な、何事だ。ロール、ライトット、こっちに来なさい。久しぶりだのライト。ワイリー、博士、大丈夫ですか。ここは僕に任せて下がっていてください。ロック、ふん、そうイキリ立つでない。今日はライトに伝えたいことがあってきたのだ。伝えたいことだと。そうだ、懐かしい研究を思い出してな。大学時代貴様に握りつぶされたあの装置だ。もう忘れておるだろうがな。大学時代、あの装置、まさか。思い出したか。数十年の時を経てわしはあの装置を完成させた。
ついにあの日の雪辱を果たす時が来たのだ。ライト博士、大丈夫ですかい？ちょうどいいところに生きのいい実験体がおるじゃないか。いやいや、誰が実験体だ。いかん、みんな逃げるのだ。逃がさん、急ぎや。ロボットたち、こっちだライト。いつの間に超家族か。ちくしょう、話しやがれ。みんなを話すんだ、ドクターワイリー。へーへーへー、嫌なこった。ようやく世界中がわしの前にひざまずく時が来たのだ。いやはははは。博士、ドクターワイリーを追います。待つのだロック。ワイリーが開発したのはダブルギアシステム。ロボットの持つ性能を飛躍的にアップさせる技術だ。あれを完成させたとなると今のお前では太刀打ちできん。でも行くしかありません。ロック、止めても無駄なようだな。わかった。これは大学時代にワイリーが作ったダブルギアシステムの試作機だ。これをお前に組み込めばワイリーとも戦えるかもしれん。だがお前の体に大きな負荷をかける危険性がある。僕なら平気です。博士、それを僕に組み込んでください。わかった。改造に少し時間がかかる。急がなくてはな。ダブルギアシステム組み込み完了。ロックマン再起動。ロックマン頑張るだすよ。できる限りのお手伝いはさせてもらうだす。ロック、ドクターワイリーなんかパパッとやっつけちゃったよね。ロック、頼んだぞ。くれぐれも無茶はするなよ。博士、ロールちゃん、ライトット、行ってきます。E é isso aí, galera. Como vocês viram, parece que o Dr. Wily mais uma vez roubou os robôs do Dr. Light. E aqui estão os chefes do Mega Man 11. Eu vou estar começando por esse aqui, pelo Blockman, que foi o chefe aí da demo. Primeiro, antes, vamos dar uma olhada aqui, ó, no menu. Daqui é o menu de save. Daqui era um savezinho que eu tinha feito para poder testar o jogo, testar os comandos. E essa daqui é a loja do jogo. Para a gente poder comprar algumas coisas aqui, né, todas essas coisas, a gente tem que ter os parafusos, né, que já são aí bem famosos na série Mega Man. Então vamos lá, vamos enfrentar o Blockman. Tá bem legal, bem estilosa essa tela aí de apresentação do Robot Master. E vamos lá, vamos pra fase. As cores estão bem vivas. Eu tinha visto essa fase aqui na demo, né, em alguns vídeos. Beleza, vamos subir aqui. Ah, acabei perdendo energia ali atrás, não vi. Show. Bom, o Mega Man ele pode deslizar, pode atirar e já carregar o Buster. Ele pode ativar o Power Gear, que é isso aqui, que aumenta o dano do Buster dele. E ele pode usar também o Speed Gear, que reduz a velocidade dos oponentes. Porém, ao utilizar alguma das gears, ele tem que ficar um tempinho sem utilizá-las, porque vai crescendo uma barra vermelha. Se aquela barra vermelha chegar até o final, né, encher, o sistema vai sobrecarregar e o Mega Man vai ter que ficar um tempinho sem utilizar as gears. Consegui achar uma energia aqui agora. Vou deixar essa energia aqui embaixo, que eu não sei se eu vou precisar voltar.
Esse sistema das gears é bem interessante. Boa, quase que eu sobrecarreguei. Esse sistema das gears é bem interessante. Opa. Aumenta as possibilidades de fazer algumas coisas com o Mega Man aqui no jogo. Pega esse parafuso grande aqui. Pega esses pequenos. E vamos continuar aqui a fase. Tomar cuidado aqui com esses blocos que saem do alto, porque eu posso ser levado até o buraco. Que nem aconteceu agora. É, galera, aí, ó. Já tô no bando. Mal comecei o jogo, já tô no bando. Não vou nem meter muito a... matar esse cara da roda, não. Porque o legal pra enfrentar ele é utilizando a Speed Gear. Mas tem como acertar ele também, se você for um pouquinho mirolho aqui, pegar o timing direitinho, você consegue derrubar o bicho. Beleza, vamos ver se eu não dou mole agora aqui. Opa. Boa. O jogo tá muito mais colorido agora. As animações estão muito bem feitas. E vamos ver se a Capcom consegue fazer um jogo de Mega Man sem o criador da série, né? Boa. Lindo tiro. Tranquilo aqui. Esses bichinhos vão ter... vai ter uma parte, acho que vai atrapalhar aqui. Que tem uma parte da fase que não é muito legal. Opa, cheguei no sub-boss. Muito interessante usar a Speed Gear aqui. Enquanto ele tá girando, ele não toma dano. Boa. Explodiu, lindo. Vamos continuar, pegar energia ali em cima. Como vocês perceberam, esse robô aqui, quando ele bate no chão, ele gera essa plataforma aí que dá pra gente subir. Boa. 100% agora. Show. Eu vou querer ir lá por cima. Galera, pode parecer que eu já conheço essa fase aqui, mas é porque teve no demo. Então, como eu assisti e analisei bastante os vídeos sobre a demo do jogo, então pode até parecer que eu já conheço um pouquinho a fase, mas não é bem assim não, galera. Eu analisei um pouco antes de poder estar jogando aqui. Não era pra eu ter ativado isso aqui, não. Boa. Que lindo. Aqui começa já as complicações, porque tem isso aqui descendo, ó. Vocês vão ver, ó. Tem essa quantidade insana de bicho que não para de spawnar. Ai. E tem o risco ainda de cair no buraco. Boa, sobe, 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 boa. Ai, ai, nossa. Com calma, vamos com calma. Não, cai no buraco. Nossa, como isso é. E olha onde volta. Olha onde é o checkpoint. Pior que eu já tô na minha última vida. Vai ser chato tentar enfrentar o Blockman assim.
aqui, se as pedras caírem na tua cabeça, você toma dano. Quando essa máquina zona aí, ela encosta no chão, o impacto faz o Mega Man ficar paralisado um tempinho. Bem legal como é que eles mexeram nisso também. Ah, tentei sem usar o Speed Gear. E boa, consegui passar de novo. Sem levar hit. Já tô aqui de novo. Opa, quase. Desce pedra. Sobe o Mega Man, vai, vai, vai. Boa, passei. Eita. Espera a pedra cair de novo. Nossa, olha só isso aqui, gente. Boa. Ai, ai. Passei, boa. Opa, subiu o boss de novo. Só que agora ele tá com a esteira. Eu não posso deixar sobrecarregar. Vai, vai, vai. Ele vai vir pra cá agora. Estoura. Boa. Boa, Mega Man. Esse bichinho aqui é muito sacana. Quer roubar minha vida. Daqui eu tinha visto e percebi que dava pra fazer isso com ele. Né? Enquanto eu tava assistindo um vídeo mesmo na internet. Ah, nossa. Aqui é um ponto legal de farm. Dá pra você ficar um tempinho aqui. Ai, farmando vida caso você precise. Porque qualquer coisa a esteira já traz pra você os itens. Só você esperar. Mas eu não aconselho que fique andando muito por aqui não. Porque senão aquele outro robô vai spawnar também. Só tentar aqui recuperar minha vida. Pra poder prosseguir com mais tranquilidade. Parafuso, cara. Vambora, vambora. Opa, isso aqui é a parte tensa também. Isso aqui é mó labirinto. Boa. Aqui, ó, você tem que ter um pouquinho do controle do Speed Gear. Ai, não assim, não desse jeito. Vou deixar aquilo ali. Ah, quase. Deixa eu basear um pouquinho mais. Ah, quase. Ah, calculei mal o pulo. Boa, consegui. Show, agora é só recuperar aqui e vambora. Ai, quase. Se essa pedra cair na tua cabeça, você morre, tá? Só pra constar. Vai, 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 vai. Show.
Boa, passei. Preciso de vida. Essa vida não vai dar pra derrubar o bloco, mano. Não. Ai. Eu ainda fico perdendo vida ainda. Pra variar. Boa. Ah não, tem que tomar cuidado aqui, ó. Ah, sobrecarregou. Eu ia poder recuperar minha vida ali. O bichinho roubou minha vida. É, beleza, galera. Chegamos aqui na sala do Blockman. Eu tenho o quê? Um tanque e duas vidas, praticamente. Vamos lá, então. Só vem, feiozão. Tá, vai se transformar agora. Esse aqui é o problema. Ah, tomei. Não era pra ter tomado. Previ mal. Qual seria o ataque? Ah, nossa. Essa palmada dá muito dano, muito mesmo. Vamos lá, vamos tentar de novo. Ai. Só não atira pro lado errado, Mega Man. Beleza, transformou. Ai, nossa. Ai. Boa, quebrei. Ai, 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 ai. Para. Caraca, tive que correr para usar o tanque aqui, senão eu ia morrer. Ai. Toma, filhão. Boa. Conseguimos vencer o Blockman, o primeiro Robot Master. Oh, beleza, vamos testar aqui. Vamos ver como é que ela é. O ataque normal dela é mandar esses blocos pra cima. Se eu usar Power Gear,
clima dessa chuva aí de... de pedra. Show demais. E tá aí, galera. Vencemos a primeira fase do Mega Man 11. Eu espero que vocês tenham gostado. E não esqueçam de deixar o seu curtir. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Se você ainda não está inscrito, eu te convido a descer a tela e clicar no botão inscrever-se. No próximo vídeo nós vamos estar enfrentando o Exit Man. Vamos ver como é que vai ser essa fase, até porque é totalmente desconhecida e eu não sei como é que vai ser o meu desempenho. Beleza? Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou e até a próxima.